O meu nome é Antônio Carlos Félix. Eu entrei como ajudante geral, depois eu passei a chefiar a parte técnica, a parte da manutenção, né, no teatro. Passou uns anos, eu comecei a chefiar a parte de técnica do teatro mesmo, né, no caso, né. A coisa que marcou foi quando nós tivemos aí um evento que teve, o Baixada Santisticiação, né, que foi aquela correria, né, então era de... Começava de manhã e acabava de madrugada, né? E depois tivemos também o passo de arte e essas coisas, mesmo de, né? 10, 15 dias de evento, né? Então aquilo ficou na lembrança, né? Até hoje. Juraci Acácio das Dores, coordenador do teatro. Eu estou aqui no Teatro Municipal desde 12 de novembro de 1987. Comecei como auxiliar de serviços gerais, né? Depois passei pelo palco, portaria, bilheteria e sonoplastia. E desde 2015 assumi o cargo de coordenador do teatro. Aqui no Teatro Municipal aprendi tudo o que eu sei, né? A minha vida é aqui. Eu aprendi um pouco de portaria, de bilheteria, de atender o público, de iluminação, de sonoplastia, de montagem de cenário. Então, tudo que eu sei hoje profissionalmente, eu aprendi aqui.